Fala, rapaziada, Romeu aqui. Hoje eu vou dar uma dica de segurança bem rapidinha para vocês, de segurança de conservação de fio. Eu vejo muita gente me perguntando: "Ah, isso aqui tira o fio da faca, isso aqui não tira o fio da faca?" E tem uma ferramenta simples, muito simples, tá? Que vai fazer com que o fio da sua faca dure muito mais. Que é o protetor de faca. Isso aqui, ó. Qual que é a diferença dele para a bainha? O protetor é de plástico em geral e a bainha é de couro. Ó, pode ver que eu estou balançando aqui firmemente, tá? O protetor e ele não cai. Mas uma dica de segurança: o que eu vejo algumas pessoas tentando fazer, eu já vi gente quase se cortar, tentando enfiar. Ó, o protetor está aqui, ele funciona desse jeito. Então a pessoa vai lá e tenta enfiar. Enfiar a faca. Tudo bem, uma hora ela entra, só que qual que é o risco? O fio da sua faca, o fio da faca bater aqui na mão. Nossa, aqui tá ardendo de tão afiado. Então, qual que é a maneira correta da gente fazer? Qual que é a maneira certinha da gente fazer? Vou mostrar aqui para vocês direitinho. Ó, posicionou a base da faca. Mais uma vez para vocês entenderem. Posicionou a base aqui, fecha. Com uma outra faca, tá? Com a Tramontina Center. Posicionou aqui a base. Fecha. Em segurança. Desse jeito. E aí, fica assim, não sai. É bem seguro, tá? A gente tem uma versão desse protetor cortada também. Cortada como, ó? Aqui, pra garantir que o fio todo, ó. Coloquei a base aqui, depois eu fecho. Pra garantir que, ó, a perfeição, o fio todo fica coberto. Qual que é também, por que que é bom, além da questão de segurança, então você vai levar para o churrasco, vai levar na mala, não rasga a mala, não fura tuas costas. Outra coisa, então digamos que eu esteja aqui andando com a minha faca, e dentro da minha mochila, dentro do meu case. E aí, a faca tá lá, uma batendo na outra. Ela pode estar super bem afiada. Se eu tiver batendo fio com fio, já era, não vai ter fio que aguente, tá? É muito importante saber ter e saber usar um protetor de faca, tá? Esse aqui de PVC da Profissional Chef é o modelo, esse da Zwilling é outro. O princípio dos dois é o mesmo, é proteger o fio da faca. Tem um modelo também da Wusthof, eu só não abri, porque é uma embalagem que não dá para colocar de volta, mas é basicamente a mesma função. Qual que é a diferença dos dois? Esse aqui da Zwilling, ó, dá pra ver, ele é mais fininho e ele tem o quê? Feltro aqui. O que eu recomendo, tá? Eu recomendo o da Zwilling. Ah, é só porque é da Zwilling e você gosta da Zwilling? Não, é por causa do feltro, tá? Tem o filtrinho, então para sacas mais tops, vale a pena você usar esse aqui da Zwilling com o filtrinho fininho. Eu acho mais palatável, mais agradável olhar, mas pelo preço, isso aqui é quase de graça, é baratinho. Pelo preço, ó, o de PVCzão funciona super bem, tá? PVC normal, tranquilo, qualquer faca. E aí tem ele em 8, 10 polegadas, 6, para as facas pequenininhas tem também, tem tudo. Mas é importante, usem e saibam usar. Maravilha? É isso aí, galera, tamo junto e é só o